Vamos lá, ó. Hoje na aula de matemática nós vamos trabalhar a tabuada com continhos de mais ainda, tá bom? Vamos lá para a página 17. Vamos lá. Número 2, né? Como nós fizemos na aula passada. Coloque a outra seta para representar a sentença matemática e observe o modelo. 4 mais 3 igual a 7. Aí a primeira setinha vai do 0 até o 4, depois contou mais 3 números, ó. Primeiro aí tá assim: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí veio aqui, ó, a primeira setinha até o 4, depois mais 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3. Veio até aqui, ok? Então dá a resposta da continha. A próxima continha é 3 mais 3, que é igual. 3 mais 3 dá 6. Aqui foi 4 mais 3, deu 7. Vamos lá. 3 mais 3 igual a 6. Então, nós temos aí os números 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, opa, tá muito bem. 6, 7, 8, 9, 10. Vai até o 10. Então, vamos lá. 3 mais 3 vai dar quanto? A primeira setinha vai do 0 até o 3. Aí precisa de mais 3. 1, 2, 3. Aí nós vamos ligar com 3 até o 6. Então 3 mais 3 deu 6, que é a resposta daí. Vamos para a próxima. 3 mais 5. Vamos lá, ó. E também vai até o 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Então vamos lá, ó. 3 mais 5, do 0 até o 3 é a primeira setinha. Agora nós precisamos de mais 5 números, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Do 3 até o 8. Então 3 mais 5 dá 8, ok? Vamos lá, número 3. Você gosta mais de sorvete ou picolé? Circule a sua escolha. Aí aqui tem, ó, um picolé redondinho, um picolé quadradinho, um sorvetão, com a cerejinha e por último tem outro picolé. Vamos lá. Eu prefiro o sorvete. Eu, a tia Kelly, prefere o sorvete. Você vai se falar o que você prefere aí, tá bom? Aí do lado tem um quadro com 10 criancinhas. Ó. Tem quem gosta do picolé verde, do picolé vermelho, do sorvete e do picolé roxo. Aí ele pede pra gente fazer o seguinte: pinte a quantidade de quadrados correspondente a cada escolha, inclusive a sua. Quando for a sua escolha que for contada, tem que colocar a quantidade dela também. Então vamos lá, ó. Aqui tem o primeiro picolé, aqui tem outro, o sorvete e o outro picolé. Então vamos lá. Vai dar quatro sorvetes.
Adicione uma dezena e acha o resultado. Quanto é uma dezena? Quem lembra aí? Uma dezena é 10, né? Então vamos lá, ó. Nós temos a letra A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Aí vem aqui, ó. 10, 20, 30, 40, 50. Aí aqui do outro lado vem assim. Mais 10. Mais 20, mais 30, mais 40, mais 50. Então, em cada pontinha, nós vamos adicionar o número 10. A gente tem a resposta. Aí nós vamos continuar a questão aí embaixo. Vamos lá, ó. Vamos acrescentar o 10 aqui. Aqui. Sempre uma dezena, tá? Então, vamos lá. 10 mais 10. 20. 20 mais 10. 30. 30 mais 10. 40, 40 mais 10, 50, 50 mais 10, 60. Então aqui a gente vê que a pontinha é igual, só mudou os números que ficaram para trás do lugar, então a resposta é a mesma, ó. 10 mais 10, 20, 10 mais 20, 30, 10 mais 30, 40, 10 mais 40, 50, 10 mais 50, 60. Agora vem a parte boa. Vamos lá. Nós vamos olhar as continhas daquela questão para a gente responder aqui embaixo. Ó, observe a questão anterior. Escreva no círculo as letras que correspondem ao resultado de 20 com cores diferentes. Então, nós temos aqui 25 e um círculo vazio. 70 e um círculo vazio. 20 e um círculo vazio. 30 e um círculo vazio. 80 e um círculo vazio. 64, um círculo vazio. 40, 90, 60 e 50. Nós vamos observar aqui a continha, para a gente saber qual a resposta que nós vamos colocar lá. Ó, alguma resposta deu 25? Não, né? Nenhuma. Deu 70? Também não. Deu 20? Deu. Quem deu 20? A letra A e a letra F. Então, aqui no 20 a gente coloca o A e o F, que foram as respostas lá. Depois vem o 30. Quem deu 30? A letra B. Então, o B e o G. 80. Alguma resposta deu 80? Nada, né? Vamos lá, 64. Também não tem nenhuma resposta 64. 40. Quem deu 40 aqui? A letra C e a letra H. Então, a gente encaixa aqui o C e o H. Depois, opa! É embaixo. Deu 40. O C e o H. Depois vem o quê? O 90. Nenhuma continha deu 90, né? Depois vem 60. Quem deu 60? Letra J e a letra E. E e J. E por último, 50. Quem deu 50? O D e o I. Para terminar, vamos falar de uma receita de bolo. Que delícia! Vamos lá, receita de bolo. Para fazer o bolo, Dona Rosa precisou de 3 ovos, manteiga, açúcar.
Então, nós vamos somar 2 mais 2 mais 12, que aí vai vir aqui a resposta, ó. Vocês vão botar a continha embaixo. 2 mais 2 mais 2. Pode fazer dos dois jeitos aqui, ó. Pode fazer 5 ou pode montar a continha aqui embaixo. Aí vocês vão somar aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Aqui também vai dar a mesma resposta, ó. Só mudei a forma de escrever, tá vendo? Aqui em cima eu escrevo de um jeito e embaixo eu escrevo de outro. Vai dar também 5, 6. 6 litros de refrigerante. Aí lá embaixo vocês vão anotar assim, ó. Ela comprou 6 litros de refrigerante. Ok? Então, até a próxima aula.